Eu tô mais aqui mais um vídeo de Free Fire. E se vocês ouvirem que tá tipo cantando um som, assim, tipo como eu tinha assistindo, por conta tá assistindo e ao mesmo tempo tá um vídeo pra vocês. First blood. Tá, pelo menos matei um. Eu tava em uma partida aqui, tava até gravando vídeo, só que não deixei. Aí eu tive que gravar. Ai! Não! Double kill. Triple kill. E olha, se esse vídeo não tiver som, é porque eu Need equipment. baixei o volume. Mas eu tô fazendo isso porque se não tiver som, eu acho que vocês podem entender. Tá 3-1, família. Se vocês podem ganhar. First blood. Head there. Enemy spot. Não deixe isso aí na partida. Vai ficar escondido. Tô no cantinho para a pessoa. Estão atirando nele. Não, vou ajudar. Eu agachei! Ah, não! Double kill. Rádio! Triple kill. Nossa! Bora! Bora! Não! Por que você tirou pra cima? Pera. O cara não tem isso. Ah, não, boy. Ah, não. Eu acho. Resources Não here. sei se esse vídeo vai ter som. Resources here. Mas mesmo assim. Bora, bora, time, bora, time. First blood.
Bora, só faltar um ponto. Ai, nossa, nem percebi. Gente, eu acho que eu posso... Help me! First blood. Good job. Bora. Susto. A gente, eu vou Still on cooldown. Certo, mas esse foi o vídeo de hoje. A gente perdemos de 3-4. Mas tchau. Tchau, esse foi o vídeo de hoje. Tchau.